Meu nome é Stephanie Marçal Sabino, eu sou estudante da Faculdade de Letras da UFRJ, curso Letras, Português e Literaturas. Sou integrante do grupo PET, Conexões de Saber e Diversidade. E a minha oficina, dentro desse projeto Personagem do Pós-Abolição, é responsável pela trajetória e pela comunicação, divulgação da vida, biografia do Juliano Moreira, um médico, psiquiatra, extremamente importante para a história nesse processo, nesse período da abolição da escravidão, com esse período da Primeira República, desse Brasil nesse momento. A gente faz parte da Universidade Federal do Rio de Janeiro, cada um com seus cursos, e a gente veio aqui para apresentar algumas oficinas. Eu estou apresentando um personagem da época ali do pós-abolição, bem assim, século passado, mó tempão, a abolição da escravidão, começaram a surgir umas pessoas negras mega importantes na história, só que ninguém sabe, ninguém conhece. Só que nessa oficina, a gente vai apresentar a história do Juliano Moreira e como o Juliano fez muitas coisas, foi muito importante. Normalmente, quando a gente olha as histórias e pensa, pô, quem é muito importante, quem salvou muita gente, quem ajudou muita gente, é alguém que a gente chama de herói. É alguém que a gente chama de uma pessoa que deixou, que salvou. A gente chama de herói, de heroína, de alguém que fez. E aí, a gente vai tentar pensar esses lugares. O que é um herói pra gente? De onde que vem esse herói? Pensando o lugar, contexto histórico, lugar de onde ele veio, nasceu. O que um herói faz? E quem é o nosso herói? Vocês têm alguém na sua vida que são pessoas bonitas, que são pessoas fortes, pessoas importantes, pessoas que deixam coisas, legados pra vocês? Agora a gente é o momento da gente descobrir quem são os nossos heróis. Isso vocês vão pensar e vão escrever rapidinho pra gente. Minha heroína é minha mãe, porque mesmo com todas as dificuldades, me ajuda, me protege de todos os perigos. E se dedicou pra sempre me ajuda. E meu herói é Deus, porque ele me sustentou até aqui, me deu força para não desistir de nada. Camila Gomes, estou muito feliz. Olhar aquelas crianças e ver as nossas dores identificadas nos olhares, nas histórias narradas, contadas, me fez repensar na minha dor, no meu processo de cura e de dor que eu passei, né, nos últimos meses, assim. A morte do meu primo, Gabriel Pereira Alves, que aconteceu dia 9 de agosto de 2019, fez com que eu questionasse muitas das minhas certezas, muitos dos meus conhecimentos, fez com que eu repensasse meu caminho, a minha trajetória. Entrar na Daniel Pisa, depois de tudo que tinha me atravessado, emocionalmente, psicologicamente, fisicamente, a partir da morte do Gabriel, foi um desafio. Olhar aqueles estudantes, pensar que aqueles estudantes também passam diariamente por violências, por riscos de vida, chegar na escola, nesse ambiente que me construiu personalidade, que me construiu jovem, militante, mulher negra, e entrar ali na escola sabendo que foi o trajeto que ele fez, me deu, acho que, a responsabilidade de olhar para aqueles jovens e pensar que eles estavam vivos e eles precisavam ser lembrados disso. E que eles precisavam ser lembrados de que a trajetória deles, a vida deles, necessitava ser valorizada.
atividade desenvolvida, ela é extremamente importante, esse diálogo entre a universidade e a escola e também a comunidade, ela é muito importante por conta da forma como tanto os alunos e alunas aqui da escola e também os profissionais são afetados, quanto os estudantes universitários que estão desenvolvendo as atividades, quem está coordenando o projeto também se afeta pelas questões que surgem, e isso provoca novas reflexões acerca da educação, novas reflexões acerca do trabalho do professor, da professora, do ensino de história, né? Traz um novo olhar sobre como realizar atividades num meio que tem uma série de questões que não são